E lá vem ela. Lá vem ela quem? Eu estou falando de oportunidade, porque começa agora mais uma edição do Vagas Fantásticas da Semana. Roda a vinheta. Essa é para você que está procurando um trabalho em que possa aí de fato sonhar e realizar. Porque na Casa e Vídeo você entra e escolhe a vaga que você quer. Afinal, o programa de trainee dessa gigante, né? Dessa organização gigante, tá com vagas abertas para diferentes áreas. Se eu fosse você, eu não deixaria essa oportunidade passar. Na última edição, mais de 6 mil pessoas inscritas. Dessa vez, você não vai ficar de fora, eu tenho certeza. Então, corre lá e inscreva-se. Programa de estágio maravilhoso da Alpargatas já está online. Já deu para notar que estamos falando de uma empresa inspirada pelas pessoas e com mais de 100 anos de tradição. Na Alpa, você terá a chance de estagiar nas áreas como industrial, marketing, finanças, operações e muito mais. Imagina só que bacana ter um descontão nos produtos da Alpargatas, é a Havaiana para a vida inteira. Deve ser demais. Então, não perca tempo e faça agora a sua inscrição. Seja Alpa! A agência New Basca é um hub de soluções de marketing, trade marketing e vendas. Estão há mais de 18 anos fornecendo ferramentas para mais de 150 clientes em todo o Brasil. Carteira de clientes é composta por grandes atacadistas, distribuidores, indústrias, marketplace, ou seja, muita oportunidade. E está rolando vagas de executivo de vendas, analista de mídias, digital e design. Está esperando o quê? Para fazer parte desse time maravilhoso. Bora se inscrever! Magazine Luiza, essa você já conhece. Magalu é uma empresa de tecnologia e logística para o varejo. A empresa tem cerca de 40 mil funcionários. Sua política de gestão de pessoas foi reconhecida por diversos prêmios. Mais de 20 anos entre as melhores empresas para se trabalhar. No ranking aí das revistas do CSA e Great Place to Work. Magalu está com vagas abertas de assistente de loja, assistente de vendas, pessoa vendedora, jovem aprendiz e muito mais. Meu bem, só falta você se inscrever agora. Então, se eu fosse você, eu não perdia esse tempo. Por hoje é só, meus queridos. Eu fico por aqui. Mas semana que vem eu tô de volta, como de costume, cheio de oportunidades fantásticas para você finalmente fazer aquilo que você ama. E se você já faz aquilo que ama e assistiu esse vídeo até então, por favor, mande ele para alguém que você acredita que essas oportunidades podem ser válidas e relevantes. Ok? Um beijão no coração. Até semana que vem. Tchau, tchau.